Bom, eu estou aqui já até cansado de repetir o mesmo conceito, mas acho que essas coisas não são compartimentadas, não é possível separar hoje a ideia de política, de tecnologia, de ação comunitária. Quer dizer, como é que a gente pode imaginar o conceito de um sistema político hoje que independa da tecnologia, que independa das ações comunitárias, das ações do cidadão, né? Essas coisas estão absolutamente interligadas. Hoje, um político que comete qualquer deslize é absolutamente escorraçado através das redes sociais, né? Qualquer deslize, estamos falando até de coisas muito pequenas. É um sistema de fiscalização que foi construído não por um indivíduo, mas pelo próprio planeta, né? Falar da mídia, por exemplo, quer dizer, a força que a mídia tem enquanto tecnologia de divulgação de ideias através do planeta é brutal. Quer dizer, nada hoje, isso que nós estamos fazendo aqui, por exemplo, vai ser transmitido para milhares de pessoas através da tecnologia e da mídia. Ou seja, como é que a gente pode separar esses conceitos? Acho que o nosso grande erro hoje é tentar separar as coisas, é tentar compartimentar como se existissem times, né? O time do meio ambiente contra o time do ser humano, contra o time dos animais, contra o time dos políticos. Nós estamos falando do quê? Estamos falando de um sistema absolutamente interligado, interdependente. Qualquer tipo de compartimentação como essa proposta nessa pergunta não leva a nada e acho que é um grande equívoco.